vai amargar. Tu tava te assustando, mas partiu a esquerda. Que porta aqui? É, se ela pode... A minha câmera vai abrir. É, se ela pode entrar lá. Já ainda se sentado. É, se ela pode vir hoje. Eu fico bom, louco. Vai, amigo, bicho, que já vai descer, amor, vamos lá. Hey, come on, it's a bad idea.
Last one, I'm going to go there.